the beautiful city of Sao Paulo, Brazil, and today we are here to interview Mr. Alexandre Gameiro, who specializes in not only acupuncture and Brazilian phytotherapy, but he also specializes in Korean hand acupuncture. Today we're here to find out all about Korean hand acupuncture. Você poderia nos explicar o básico como essa técnica funciona? Sim. Por exemplo, como... esse. Ok. Uhum. As duas mãos são dois microsistemas, ok? Ok. Dedo médio, cabeça, braço, braço, perna e perna, ok? Então, como um bichinho, patinhas da frente, os braços, de trás as pernas. Meridianos, como no corpo, correspondência, pulmão, pericárdio, coração, fígado, baço, estômago, depois yang, né? Uhum. Triplo aquecedor, intestino delgado, intestino grosso, vesícula, bexiga e rim. Uhum. Todos os meridianos, vaso concepção, vaso governador. Okay. E toda a correspondência do corpo, né? Primeira articulação, punho. Uhum. Segunda articulação, cotovelo. Terceira articulação, ombro. Perna, mesma coisa. Tornozelo, ombro, joelho, tornozelo, joelho, coxo femoral, articulação. Então, correspondência é importante também aqui. Dor, correspondência aqui. Então, a sensibilidade da dor no corpo vem para o cérebro e para as mãos ao mesmo tempo. Então, se tem dor no corpo, né? A dor de cabeça, procura correspondência, ou aqui, esse ponto ache ou correspondência direto da dor, mais diagnóstico de palpação e de pulso. Ok, diagnóstico com a língua? Não usa muito no Koryo, você usa todos os conceitos que você sabe para ajudar, mas o Koryo, diagnóstico 3.1 constituição, divide-se em três síndromes, síndrome Yin, síndrome Yang e síndrome Yin. Então, dentro dos cinco elementos, trabalha com cinco elementos. Dependendo do estado dos cinco elementos, um lado, diagnóstico direito, diagnóstico esquerdo, diferente. Baseado no diagnóstico, eu vou fazer trabalho com meridianos. E os pontos e as energias que me explicar, todas são estas três dedos. Esse é cabeça. Sim, mas, por exemplo, outros. Esse. Ok, esse também, pulmão, pericárdio, coração, okay. esse é mão direita, esse braço esquerdo, esse braço direito, esse a perna direita, perna esquerda, okay? Corpo inteiro aqui, sim. Corpo inteiro aqui, só que faz tratamento lado esquerdo aqui, tá? Tratamento lado direito faço aqui. Por isso, ok. Porque aqui é outro lado do corpo, entende? Sim. Mas é melhor quando tem uma coisa lado direito, tratar esse mal? Isso. Lado direito, melhor tratar lado direito. Sim. Ok. Ok? Dor no joelho direito, melhor tratar nessa mão, no joelho direito. Ok? E diagnóstico também, porque o joelho está doendo, fazer desse lado também. Mas é possível tratar uma coisa a lado esquerda com mão direita, com essas? Sim, é possível. Também. Por exemplo, a pessoa não tem essa mão. Ai, tem problema, okay. Trata aqui tudo. É corpo inteiro aqui. Sim. E tem dois sistemas coreanos para nós ou somente uma? Esse Koryo Soji. Uhum. Tem o Sujok. Mas outro pensamento. Esse é outro pensamento. Outro pensamento, é. Mas é coreano também. É coreano também. É coreano também. Esse Sujok é diferente, cabeça aqui. Esse não, cabeça aqui. Ok. Né? Porque Tayu diz que esse tratamento precisa mudar fluxo sanguíneo cerebral. Né? Frontal e posterior. Regular. Se esse está regulado, saúde é bom. Então ele fez teste, esse Koryo Soji regula esse fluxo sanguíneo cerebral. Essa é a parte mais importante. Faz o diagnóstico, ok?
Se você está aqui, diagnóstico pulso radial yin, meridianos yin, meridianos yang, ok? Faz comparação de pulso. Pouquinho excesso de pulmão, ok? Então eu venho, vou tratar tudo, fazer diagnóstico, anamnese e tratar meridiano, tá? Tratar o pulmão esse lado, depois faz diagnóstico esse lado. Um pouquinho excesso pericárdio. Então, tratar pericárdio desse lado, esse tratamento esquerdo, essa mão. E fazer tratamento, pontos mo, tudo que precisar, ou se você tem dor também, ombro, também vou tratar aqui. É, seu ombro, ombro. Eu sempre tenho tensão na... É, quem? Tem? Tem dor aí? Tensão. Trapézio? Sim, trapézio. Ok. Agora meu braço é mais pesado e minha cabeça é uma... Pouquito... Eu sinto algo, eu sinto... Mudou uma coisa? Acha que fez energia fluir? Sim, circulou. Correndo, circulando. Ah, ok. É verdade. Incrível. Você é sensível, né? Eu sou sensível, eu sou sensível. Sim. Porque eu também sou... faz influência anel. Metal, ouro ou prata, por exemplo. Dois principais. Porque, além de tudo, cinco elementos também reagem com cada dedo. Por exemplo, esse tem influência mais de fígado, madeira, fogo, terra, metal e água. Então, coração, baço, pulmão, rim. Se você tem problema, por exemplo, de bronquite, asma, eu uso um anel de ouro aqui. Ouro tem íons positivos, tonifica. Vai tonificar também um problema. Entendeu? Então, prata é melhor. Mas, por exemplo, se eu fiz diagnóstico, tem, por exemplo, deficiência de coração lado direito, pode usar, por exemplo, anel de ouro nesse dedo. Vai melhorar a saúde. Mulher, por exemplo, tem mais deficiência de coração lado direito. Vai melhorar a circulação, vai melhorar problemas de frio nas extremidades, ok? Então, prata melhora, harmoniza. Prata é melhor. Okay. Prata é melhor. Então, às vezes a pessoa tem muita dor de cabeça, a cabeça, tronco, e usa anel de ouro aqui. Piora a situação dele. Então eu tenho que indicar que ela tire esse anel na crise. Entendeu? E você deixa o anel quanto tempo? Se é para tratamento, eu deixo ela usar durante uma semana, depois olha o diagnóstico de novo. E se ela tem problema crônico, pode usar mais tempo. Por exemplo, se você tem diagnósticos síndrome mais Yang, excesso de coração, fígado, sempre crônico, eu posso indicar que você use o anel de prata, fogo e madeira. Sempre. Porque você tem problema mais crônico. Então eu posso indicar que você use isso como tratamento também. Então é importante, não é somente o material é importante, mas não é estética, também é importante. Sim, sim. O diagnóstico Exatamente. O diagnóstico é o mais importante. Dependendo da síndrome. Mas a gente que não sabe, ele somente a estética. Ok, exato. Somente estética. Muita gente tem muitas coisas na mão. Tem muitas coisas, exato. Pior quando está em crise. Aí pior. Porque esse material vai fazer efeito. As mãos têm um campo nervoso muito extenso. Mãos e pés. Mas as mãos fazem muitas ligações nervosas com o cérebro. Porque a informação vai para o cérebro e para as mãos ao mesmo tempo. Essa resposta do campo nervoso é muito rápida.
Para imaginar, é uma mão grande. Uma mão grande dentro da cabeça. A área do cérebro. O cérebro se preocupa de, com a grande área do cérebro se preocupa com as mãos. Então, é, como o filósofo Kant disse, é, as mãos são a parte, uma parte do cérebro do lado de fora. Tamanha essa intimidade do, do cérebro em mão. E há muitos microsistemas. Sim. São mais rápidos. São mais rápidos. E uma pergunta que muita gente quer saber, que tem parar de fumar ou perder peso. Ok. Se, com essa técnica. É... é como qualquer outra técnica, eu vou avaliar, fazer a anamnese do paciente. É, lógico, alimentação, é, meios de vida, vícios. Como é a vida dele? Isso é importante? Isso é importante. É muito importante? Ele faz exercício? Ele não faz? Sim. Então depois sim, vou fazer diagnóstico e perceber. Ah, tem energia do baço, desequilíbrio, retenção de umidade. Ah, isso eu vou trabalhar e vou te ajudar. Entendeu? Eu tenho, por exemplo, quer parar de fumar, eu vou harmonizar essa ansiedade através dos meridianos e desintoxicar o organismo. Tá? É, A8, VC8, 2 milímetros de penetração, esse é pulmão, pode colocar estômago, ok, dor? Não. Quer que faz estímulo mais forte de pulmão? Sim. Pode? Pode, sim. Vou restringir ponto água. De pulmão, tonifica ponto fogo, então aqui tonifica ponto fogo do coração e ponto do rim, ponto água, ok, esse é restringir a energia de pulmão já agora. Já sinto pesado. Ah, sente diferente. Sim, sente caminhando. Porque agora fiz a harmonização da energia do pulmão. Muito bom. Tá pesado. Meu braço. Você sente rápido, né? Sim. Quer tirar? Não. Deixa aqui. Okay. So, if you could if you can translate for me, did I understand it correctly? That part of the CV. Yeah. Yes. And then it, just with the hand acupuncture, it was completely. Eu vou explicar em português e depois eu passo para o inglês. Tive a VC do lado direito, mas eu fiz acupuntura chinesa antes. Ok. Para a mesma coisa. Para a mesma coisa, mas não teve efeito. No effect. E aí depois que eu fui fazer coreo. Mas sempre na mão, nunca colocou agulha no rosto. But the effect after the Korean acupuncture was noticeably different. You really that is really different. Yes. It's no more assim. Porque and how quickly did it go? Uns 4 sessões, 4 sessões, eu já comecei a melhorar a pressão arterial, baixou. Ok. É, a parte física, estética, só depois de quase um ano, que aí melhorou a parte estética, mas durante um ano, parte fisiológica mesmo, né? Biológica. Mas foi com quase um ano que depois ele veio mexer na parte estética, mas sempre na mão. E sempre somente na mão. Puf. Incrível. Eu fiz cirurgia, né? Para o nervo facial, para soltar o nervo facial, não adiantou. Okay. Só coreou mesmo.
Muitas tentativas antes. Muitas. Desculpe pelo final abrupto, mas estávamos nos divertindo tanto que esquecemos de filmar uma cena final. Ainda assim, gostaria de agradecer ao Sr. Alexandre Gameiro, sua esposa, e René Cardoso pela hospitalidade e pela entrevista. Obrigado e espero vê-lo novamente em breve.